Oi, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal, eu sou a Gabriela Diniz. E hoje é dia da gente fazer o top em crochê que faz conjunto com esta calça. Meninas, nossa calça ficou assim, olha só. Tá vendo aqui, ó? A perna da calça ficou bem frouxinha, ficou bem meio flare, porque tem aquele aumentinho que eu mostrei pra vocês, tá? A parte das costas, olha como ela ficou bem feita, a parte das costas, ela vai bem pro bumbum, ela não tem defeito nenhum. Eu deixei a minha meio crochê mesmo, ela ficou bem alta como eu queria que ela ficasse, tá? Aqui na perninha, olha só. Não tem problema, você pode mexer à vontade a perna. Aqui não é que você vai com a perna até aqui. Mas, ó, pode levantar a perna tanto que você quiser, a calça não vai fazer efeito, não vai ficar feio. E outra coisa, você vai falar, ai, o fundo ficou grande. Na verdade, essa calça poderia ser um pouquinho mais alta. Como é pra uma boneca, vira e mexe, não dá, às vezes não dá certo a medição. Mas o corpo manda certinho, fechou? Se você não viu o passo a passo da calça em crochê, da calça Calimã, já sabe, se inscreve no canal, procura aí. Tem uma playlist chamada Calimã, porque eu vou separar várias pecinhas da Rafa Calimã pra gente executar aqui no canal. E minha calça ficou dessa forma. Eu gostei bastante do resultado. Eu tinha realmente planejado uma calça desse estilo, com esse formato de perna. Se você quiser com a perna mais ajustada, você vai fazer com menos largura. Você é quem vai escolher aí o formato que você quer que tenha a sua calça comprida, fechou? Olha só, agora a gente vai fazer o cropped, a blusinha. Essa blusinha que eu fiz, gente, foi uma blusinha que eu, na verdade, gente, é que eu me diverti, eu me lembrei de quando eu era criança. Geralmente eu fazia essas blusinhas para minhas bonecas. É uma blusinha frente única, que eu fiz com o nozinho no pescoço, né? E depois, se vocês quiserem, gente, dá pra fazer, então, dá pra fazer tamanho real. Eu já vi várias pessoas dando blusinhas como esse tipo por aí afora. É o mesmo princípio de várias e várias roupas, tá bom? Bom, vamos lá. Se vocês quiserem que eu traga alguma peça de roupa de boneca mesmo, né, senão, eu tô pensando sim em criar um canal pra fazer roupa só de boneca, mas não vai ser agora, não, vai ser mais pra frente, fechou? Então deixa o like, se inscreve, compartilha e bora fazer crochê. Vim pra cá, mostrar pra vocês. Eu já tô com a minha linha. Isso aqui é um fio Clara, 151 tecs. Como é pra miniatura, eu vou fazer com esse fio aqui. Porém, você vai fazer com o fio que você tiver em casa, com o fio da sua preferência. Aconselho usar o fio Anne, porque vai ter um efeito bem interessante na hora de você executar. Vou usar também a agulha 1,25 mm para trabalhar a minha miniatura. E você usa a agulha indicada pelo fabricante, referente ao fio que você for usar. Fechou? Eu vou começar a minha peça com a carreira de correntinha, primeiro com as correntinhas. E essas correntinhas têm que ter metade da medida do meu busto. Mas pera, Gleia. Como que vai fazer as costas? Bom, as costas, no caso do meu cropped, eu vou fazer da seguinte forma, tá? Eu vou fazer a correntinha inicial desse lado até aqui, fazendo a largura da frente. No meio, a gente vai fazer a diminuição certinha. E as costas eu vou trabalhar nessa direção para fechar atrás com um nozinho como essa, tá? Aí você tem duas opções. Ou você fecha ela nas costas com um nozinho, ou você vai fechar com um cruzadinho de trançadinho, como se fosse um espartilho. Aqui na manguinha, você tanto pode fazer a correntinha de um lado ao outro, como você pode fazer só a correntinha aqui com a medida do braço e prender aqui embaixo aqui também. Você tem as duas opções, tá? Bom, vamos lá. Eu vou fazer a minha correntinha aqui com a metade da medida do meu busto. Rapidinho eu faço, tá bom? Vamos verificar se já tá com a medida. Se você tiver o bojo na mão, é melhor ainda, tá? Então, use a medida do bojo. A frente tem que ser a medida do bojo, tá? Fica bem mais fácil pra você. Só um segundo. Prontinho, meninas, olha só. Eu sei que o cropped que eu fiz é zigue-zague, mas vocês vão ter que prestar atenção só no fio, olha, tá vendo, ó? Ele tem que estar exatamente dessa forma. Metade da medida da frente, tá vendo, ó? Agora vamos trabalhar. Minha primeira carreira eu vou fazer toda de ponto alto, como eu fiz no outro. E aí? Ah, eu quero o cropped mais comprido. Olha aí, o que que eu faço? Bom, a diferença vai ser na hora que você vai começar a fazer as diminuições. Eu vou fazer o cropped dela no mesmo tamanho, mais ou menos, ou algo equivalente ao dela pra minha boneca, tá? Mas é o mesmo comprimento, tá? Vou trabalhar aqui, ponto para cada ponta da minha base. Lembrando que todo dia a partir das 2 da tarde eu tô na Anima TV fazendo live com vocês, live de RP. Quem quiser pode colar lá com a gente, vai dar super bom. E bora, só dali nós. Fazer um ponto para cada ponto da minha base, do começo até o final, bem rapidinho. Ai, passa. E é rápido mesmo, gente, olha. Fechar aqui a carreira. Bora. Fazer carreirinha bonitinha, do começo ao final. E a partir da próxima carreira, eu vou começar logo na próxima carreira a fazer
a diminuição. Mas como que eu vou fazer a diminuição? Se você pegar um bojo clássico, um bojo para botar esses bojos em meia taça, você vai notar que no meio dele tem aquele desenho, como se fosse uma meio, sabe? Onde o bojo faz esse formato aqui. O bojo meia taça, ele tem esse espacinho aqui no meio, que ele tem essa curvinha, certo? Bem aqui, assim, para fazer esse formato, a gente vai ter que colocar o meio para fazer pontos baixos. Então, o que eu vou ter que fazer? Esse aqui eu peguei mais ou menos na medida da boneca, tá? Mais ou menos para ter a noção de onde é que eu vou fazer aumento, onde é que eu vou fazer diminuição, fechou? Então, vamos lá. Minha tirinha tá aqui de pontos altos, tô terminando de fazer os últimos pontos altos, tá? Ah, por que você sempre faz um molde, uma coisa assim? Porque eu sei que tem muita gente que tá começando que não entende o que a gente tá só falando. Quem já tá mais tempo no mundo do crochê tem mais facilidade. Olha só, tá aqui. Pronto, tá na mesma medida, certo? Agora vamos começar a fazer. Eu vou encontrar o centro do meu trabalho. Como eu tenho muita preguiça de contar ponto, eu faço só dobrado no meio. Eu vou contar isso aqui, porque não tem outro jeito. Não sei onde é que estão meus marcadores, eu perdi todos eles hoje. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11. Eu tenho 12 pontos aqui. Então, vou fazer o seguinte: eu vou deixar 3 pontos para um lado, 3 do. São 12, eu vou deixar. Vou deixar 3 para um lado, 3 para o outro, tá? 11 menos 3, 9. 1, 2, 3 correntes para subir. 4, 5. 2, terceiro, ponto alto. Duas correntinhas. Aliás, eu vou fazer logo essa daqui. 1, 2, terceiro, ponto alto. Duas correntinhas, um, dois, terceiro, ponto alto. Agora, deixa eu contar quantos pontos eu já fiz aqui, né? Se já tiver feito nove, vai tá bom, tá bom demais. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Pronto. Agora, daqui, já vou fazer o seguinte. Eu vou descer com um ponto baixo. Vou fazer um, dois, três, quatro, 5, mais uma aqui, 6. Deixa eu aumentar a luz aqui pra minha mão, vocês conseguirem ver, tá? Duas correntinhas e vamos lá. Uma. Duas. Aqui sim. Duas correntinhas aqui. Terceira. Vira. Um, dois, três, quatro, cinco. As laterais eu vou fazer depois, indo e voltando, trabalhando na altura. Uma, duas correntinhas, ponto alto aqui. Duas correntinhas e eu vou fazer ponto baixo. Ah, você não vai diminuir a quantidade de pontos, não? Não, eu vou fazer a mesma quantidade, tá? Até quando que eu vou ter que trabalhar isso aqui? Até ter a altura certinha. Meu Deus do céu, preguiça surgiu esse gato. Só um segundo. Bora. Eu não vou mudar a quantidade de pontos que eu tenho aqui, tá? Duas correntinhas e vou pra cá, tá? Se você quiser diminuir, você pode diminuir, mas é sabendo que você vai alterar muito mais ainda a sua peça, tá? É só você não, é só você manter a mesma quantidade de pontos e a mesma quantidade de casinhas das laterais, tá? Ele vai ficar mais anatômico? Até certo ponto, sim. Três, quatro, cinco. Ele vai ficar um pouco mais anatômico o teu bojo, tá? Eu vou ter que fazer um forro, porque essa parte vai ficar bem esburacadinha. O certo é que embaixo é você colocar um bojo mesmo. E qualquer aumento que você quiser fazer na sua peça, já faz depois do bojo pregado, tá? Que aí você pode comentar, colocar para baixo os aumentos que você precisar fazer. Todos eles para baixo aqui na tua peça, tá joia? Ó. Descendo aqui, mais um aqui. Talvez eu tenha colocado muito ponto no centro, talvez, mas tem jeito não, vamos embora. Eu vou já medir para ver se aqui também já tá. Porque esse aqui tá com a altura exata que eu preciso que fique na boneca. Se você quiser fazer logo na primeira carreira, na onde eu fiz os pontos altos, o ponto baixo do centro, pode fazer também. Já vai dar certinho também, tá? Bora lá medir ver se tá no jeito certo. Eu fiz o bojo aqui já no tamanho, olha. Tá vendo, ó? Tá certinho aqui, tá? Tá vendo como negócio ficou bem feitinho? Vai funcionar para fazer isso aqui para um tamanho real para uma pessoa? Vai, porque o da Rafa Kalimann foi feito exatamente dessa forma, tá bom? Eu agora a gente pode trabalhar a lateral. Como que eu vou trabalhar a minha lateral? Aqui. Já fiz duas correntinhas, terceira. E aqui de lado eu vou fazer ponto alto. Posso fazer ponto alto? Posso. Posso fazer a lateral de casinha? Pode. Três, quatro, cinco. Laço. Viro para cá.
Vai trabalhar até cobrir o teu bojo, tá? Ah, mas eu posso, Agle, colocar uma carreira de ponto baixo em cima? Pode, vai ficar perfeito. Se você quiser fazer o acabamento todo com ponto baixo, faça. Mas eu aconselho, vai fazer acabamento de ponto baixo, ou tombadinho, ou qualquer outro, faz na peça inteira, tá? Só faz na peça, só faz esse acabamento. Acabamento é uma coisa que você só deve fazer quando você tiver terminada a peça inteira, tá? Porque você ficar com emenda em acabamento é horrível. Eu detesto fazer emenda em acabamento. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou fazer duas carreiras assim, aí na outra a gente já começa a diminuir porque eu vou amarrar nas costas. Se, aliás, gente, fica legal se eu fizer trançado, né? Aí, outra coisa, eu coloquei na calça, não coloquei elástico, não. Eu coloquei um fitilho pra amarrar. Tá achando nas costas, eu vou colocar também um fitilhozinho pra amarrar? Acho que se eu fizer só duas assim, tá bom. Vou fazer umas três carreiras nas costas, eu vou deixar as costas pra trançar. Mas se você quiser, é só diminuir de um lado e outro, tá? Vou fechar as costas do meu com um trançado. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou fazer três carreiras de um lado. Corto o fio. Vou pro outro. Faço, corto o fio. Aí, se você quiser que a blusinha fique mais compridinha, tá? Olha só, cheguei aqui e arrematei. Tá? Agora eu vou fazer o seguinte: aqui eu vou. Opa, isso aqui ficou no ponto errado. Aqui mais pra baixo. Próximo, no ponto da frente, nesse ponto aqui. Só um segundo. Aqui é só arrematar. Bonitinho. Arremata bem. Pronto. Vou vir para o outro lado. É exatamente do jeito que é feito para fazer para qualquer tamanho. Você pode seguir esse passo a passo sem medo de ser feliz se você conseguir executar o teu biquíni, o teu topzinho aí, tá? Eu vou cortar aqui a ponta dessa linha. Que não dá pra gente prender como a gente tá fazendo de casinha, né? E exatamente você deve fazer dessa forma como eu tô fazendo aqui, ó. Um ponto para cada ponto da base. Assim, olha, tá vendo? Pegando exatamente na emenda. Duas correntinhas, ponto alto aqui. Duas correntinhas, ponto alto aqui. Duas correntinhas, eu vou vir para o ponto alto aqui. Pá. Vou virar meu trabalho. Eu vou fechar as costas do meu com o trançadinho. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou trançar as costas do meu. Quando eu tiver com essa parte aqui feita, eu vou fazer logo o acabamento. O acabamento eu vou fazer só ponto baixo na volta inteira. E aí, se você quiser incrementar mais a tua peça, você pode colocar só aqui embaixo um detalhe, um biquinho, uma barra, um barradinho, o que você preferir, tá bom? Eu acho que talvez aqui embaixo do meu eu coloque um barradinho de só uma redinha de leque, uma coisinha do tipo, só pra não dizer que eu não falei. Só pra dizer que o meu ficou igual, né? Três, quatro, cinco. Duas correntinhas. Vou subir aqui, ó. Terminar minha última carreira. Duas correntinhas. Realmente eu não sei como que é as costas da Rafa Kalimann, tá? Mas é isso. Basicamente o passo a passo é esse, gente. Você vai trabalhar até essa parte aqui, tal, com o comprimento certo. E é isso aqui. Vamos fazer acabamento. Duas correntinhas, um ponto baixo, dois pontos baixos, ponto baixo na união. Um, dois. Se você quiser, faz só um ponto. Eu prefiro fazer só um ponto em vez de dois. Eu acho que com dois ele fica muito babadão, sabe? Faça um ponto aqui. Um aqui, um no seu ponto, um aqui. Assim você já consegue dar uma ajustada a mais, que o crochê já cede com o tempo. Então, se você deixar o acabamento mais ajustado, já vai dar uma chamada, sabe? Pro lugar. Aí eu tô fazendo assim, ó. Pronto, cheguei aqui, ó. Aqui no meio é só fazer ponto baixo para cada ponta base. E trabalha fazendo essa diminuição aqui no centro, gente, com ponto baixo. Pode ser feito. Ai, mas se eu quiser fazer todo de ponto alto, pode fazer todo de ponto alto. Essa parte aqui do centro você faz com ponto baixo. Eu tive a impressão que eu tinha feito demais quando eu comecei, mas eu olhei direitinho e não ficou, não. Ficou normal. Ficou bom. Deu bom, né? Vou fazer aqui, ó. E a manga, aquela manga. Calma que a manga a gente já faz, tá? A manga, você pode colocar um elástico naquela manga para ajustar. Isso aqui que eu tô fazendo, se eu aconselho, se você quiser colocar o elástico, aquele elástico liso, pode colocar, tá? Fica melhor ainda. Se você colocar o elástico liso, vou vir aqui no cantinho, ó. Um, dois, vira. Se você quiser colocar o elástico liso aqui, melhor ainda. Tua peça vai ficar mais segura, fica mais bonito ainda se você já quiser colocar o elástico liso aqui. Porque você já vai ter o ajuste do elástico liso. Ela vai ter menos chance ainda de folgar com o tempo e deformar.
Coloque o elástico liso na parte de cima, mesmo na peça que você for fazer, que seja com fecho espartilho nas costas, tá bom? Isso ajuda muito na hora de você fazer. Cheguei na esquina, ponto baixo. Aqui embaixo, lá na pressa original, era só a carreirinha de ponto baixo. Eu prefiro colocar um barradinho, um lequezinho aqui, só pra não dizer que eu não falei das flores, tá? Uma, duas, três. Vou fazer aqui dentro, vou fazer um leque. Um, dois, duas correntinhas. Um, dois. Eu vou colocar só a carreirinha assim. Não faço nesse, faço no da frente. Um, dois, duas correntinhas. Aliás, deixa eu só verificar uma coisa. Porque se eu colocar isso aqui e ficar rente com o cós-de-a-calça, não vai ficar legal. Olha o que eu tava falando pra vocês, ó. Eu não quero que ele fique assim, tá vendo? Ele vai ficar rente com o cós da calça. E na pessoa original ele fica acima. Outra coisa, aqui no meio eu coloquei ponto demais, tá vendo? Ó, o meu ficou com muito ponto aqui no centro da frente. Mas tem problema não. Tá bom, gente. A ideia é essa. Olha, vai ficar assim, tá vendo? Eu vou só passar com a carreirinha de ponto baixo aqui e já volto. Vou passar junto com vocês. Eu ia passar a carreira de leque aqui embaixo, mas eu acabei mudando de ideia. Quando eu vi que ficava rente colado no cós da calça, eu não quero. Eu quero que fique assim. E eu vou fazer aqui, só um ponto mesmo. Ponto baixo pra cada ponto da base, pra cada alcinha. Assim, bora. Tamo aqui nós, até o final. Fazendo um pontinho bonitinho pra cada pontinho. Desse jeito. Assim, ó. Aí, quando eu terminar essa parte aqui do outro lado a gente faz igual fez aqui, tá vendo? Pra ser o ponto a gente cruzar. Eu vou terminar de fazer o meu acabamento e aí eu vou voltar já com vocês pra fazer a manga. Pronto, com essa parte feita, vamos pra manga. Pra fazer a manguinha, eu vou fazer a manguinha de fora e pregar ali, tá? Vou fazer as correntinhas que eu preciso pra ter a medida do braço. No caso da minha boneca, vai ser um pouquinho mais difícil. Por quê? Porque no caso da minha boneca, o braço dela é muito fino. E tem que passar aqui na mãozinha dela, tá vendo? Ó, eu preciso que ela tenha essa medida aqui, suficiente pra passar na mão. Vai enganchar? Vai. Mas ele vai ficar bem aqui em cima, ó. Tem que ser um pouquinho mais folgada que o braço. Fazer mais algumas correntinhas, tá? Deixa eu ver se já passa, se já tá dando a medida do braço. Ó, tem que ficar um pouquinho folgado, tá vendo que fica um pouquinho folgado? Agora a gente vai trabalhar ponto alto. Um, dois. Aqui eu vou voltar com o ponto alto pra cada ponta da minha base, tá? Depois eu vou trabalhar, quando eu terminar as carreiras, eu vou fechar. E aí é só trabalhar as casinhas pra baixo. As duas manguinhas são feitas iguais. E eu vou mostrar pra vocês o lugar certinho de você pregar a tua parte, esse desenho aqui, para pregar isso aqui no corpo, pregar essa parte aqui no top, tá bom? Só fechar aqui, carreirinha de ponto alto, depois trabalha em tubular. O lugar exato onde você pregar é aqui, tá vendo? Lembra onde a gente fez a emenda daqui pra cá, onde a gente mudou a direção do ponto? O lugar de pregar isso aqui é exatamente aqui. A gente vai pregar com ponto baixo. E você pode pegar também com o fitilhozinho para amarrar. Já vi várias pessoas pregando com faz uma tirinha dos dois lados na pé, nessa daqui na manga e no corpo e amarra. Você tem várias opções, tá bom? Eu vou terminar essa manguinha. Olha só, meninada, tem que ficar assim a manguinha, tá vendo? Se você quiser a manga fique mais babadinha, você coloca mais, as casinhas mais perto umas das outras, tá bom? Olha, tem que ser as duas iguais. Aí você tem a opção de tanto fazer ela aqui, aí você põe um fitilhozinho aqui e outro aqui, dá um nozinho, que eu já vi algumas pessoas fazendo assim. Ou você pode, que é o que eu vou fazer, arrematar aqui, faz o arremate, bonitinho. Ah, eu preciso fazer a carreirinha de ponto baixo? Se você quiser, fica legal fazer a carreirinha de ponto baixo aqui no final. Se não, não precisa. Vou pregar só uma, porque a outra depois a gente aprega. Eu faço, quando eu fizer a outra, eu aprego no lugar. E aí eu mostro pra vocês no próximo vídeo. Ou numa foto. Depois, vocês me seguem lá no Instagram, no Facebook, no Instagram, que eu posto sempre todas as fotos das peças que eu faço, eu posto lá, tá bom? E também porque algumas peças, como no caso esse top aqui, como ele vai ficar meio transparente, que é todo de casinha, pode ser que seu YouTube não me dê, não dê aí com a foto, tá? Pronto, tô aqui. Ponto onde eu vou pregar. Aqui fica pra baixo, aqui tá pra cima. Eu vou pregar exatamente nesse ponto. Bem aqui. Mas como é que eu vou pregar, Clay? Simples, eu vou vir ali. Vem aqui, ponto baixo. Se você quiser, você pode pregar um ponto mais pra cá.
E também, se você quiser, um ponto mais pra lá. Eu vou prender só assim, porque como é pra uma boneca, não tem problema não, tá? Eu vou esticar, corto o fio, feito o arremate. Só cortar as duas pontas de linha que eu tenho aqui. Vai ficar embaixo do braço mesmo. E é uma miniatura, não tem problema. Feito minha manguinha. Vou fazer a outra igualzinha, tá? Olha só, aqui é exatamente naquele ponto onde vai para as costas e aqui é a frente. A manguinha tá aqui. É só você fazer a outra igual, pregar do outro lado. Nas costas, a gente vai fazer uma correntinha e vai trançar. Fechou? Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Eu queria muito mostrar pra vocês a peça pronta na boneca. Só que tá quase dando a minha hora de entrar em live na Anima. Eu tenho que terminar de organizar algumas coisas. E eu quero muito voltar com vocês no próximo vídeo. Então, fica ligadinho que amanhã tem projeto novo. E eu espero por vocês. Ah, deixa eu botar na boneca, né? Rapidinho, só pra vocês verem. Bota a mão. Prontinho. Tentei de tudo esse moço que quis sair. Mas, gente, olha só como que ficou o top. Tá vendo, ó? Ficou igualzinho da Rafa Kalimann. Nas costas eu deixei cruzadinho e amarrei. As manguinhas, como eu falei pra vocês, olha só. Deixa eu colocar ele de pé direitinho, pera. Ele não tá nem aí pra mais Brasil, gente, olha só. Olha como ficou o top. Ficou igualzinho da Rafa. Aconselho que você coloque o elástico, sim. A manguinha eu só prendi aqui embaixo do braço, ó, como eu falei pra vocês que ia fazer, ó. E a princípio eu achei que esse espaço aqui pra aqui tinha ficado grande, não ficou. Se tiver o mesmo dia do bojo, vai ficar perfeito. Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Por favor, deixa o like, se inscreve. Quem não curtiu, muito obrigada. Que pena que não era como você preferia, como queria, tinha vontade. Talvez fosse até como eu gostaria de ter feito o nosso vídeo, mas foi assim que deu pra fazer por agora. Espero que vocês tenham curtido. Dúvidas, perguntas, sugestões, mais projetinhos da Rafa Kalimann, me mandem nos comentários. Beijo grande e até o próximo vídeo.